DEFRAN, Instituto de Divulgação Espírita de Franca, apresenta Sementeira Cristã. Oferecimento, escritório modelo, contabilidade, informática, serviços de despachante, peg leve, distribuição e supermercado, Grafimpress, o papel real da impressão, escolas Pestalozzi, uma boa educação é para sempre, e panificadora Pão Nosso, com estacionamento para clientes. Amantíssimo Mestre Jesus, guia incondicional de nossas almas, ao início da nossa humilde contribuição na sementeira de esclarecimentos, nós te rogamos, inspira-nos na sabedoria dos teus ensinamentos. Concede-nos, a nós e a todos os nossos irmãos, a lucidez do sentimento de gratidão, pelo quanto se nos oferece como benesse da divina justiça, por sabermos renovadas as oportunidades de redenção das nossas faltas e pela certeza da imortalidade da alma, agora cheia de esperanças ante a luz do teu Evangelho. Bom dia, ouvintes. Bom dia, Nara. Bom dia, Eurípides. Bom dia, Luiz Gabriel. Bom dia para vocês. Bom dia, ouvintes da Rádio Imperador. A quem devemos a direção e áudio do programa Sementeira Cristã. Programa do IDEFRAN, Instituto de Divulgação Espírita de Franca. A primeira sessão. Os Espíritos Superiores respondem. De O Livro dos Espíritos, a questão número 715. A pergunta... O espírito que anima o corpo de uma criança é tão desenvolvido quanto o de um adulto? Resposta. Pode ser mais, como pode ser menos desenvolvido. Não são senão os órgãos imperfeitos que o impedem de se manifestar. Ele age de acordo com o instrumento corporal de que se utiliza, e é através dele que se manifesta. Na sessão que atende a perguntas dos ouvintes, hoje a resposta vai para a nossa prezada Alzirinha de Ituverava, que perguntou: sou fiel ouvinte do Sementeira Cristã e já fui agraciada por respostas esclarecedoras várias vezes. Hoje eu pergunto: os bons e os maus são igualmente destinados ao reino de Deus? Minha cara Alzirinha, vamos aguardar um pouquinho que a resposta virá no final deste programa. Atenciosos ouvintes, consideremos que num mundo conturbado como o nosso, e quando adentramos o período em que se intensifica cada vez mais o processo de transição planetária, desde que Deus possui a perfeição infinita em todas as coisas, a máxima de Jesus, sede perfeitos como perfeito é o vosso Pai Celestial, embora somente nos faça supor a possibilidade de atingirmos a perfeição relativa, bem poderia ser-nos poderoso motivo a movermos no progresso moral. Mas se fosse dado à criatura ser tão perfeita quanto o seu próprio Criador, ele o igualaria, o que é inadmissível. Mas os homens aos quais Jesus se dirigia somos todos nós, a humanidade inteira. E não teríamos compreendido bem essa questão. É que ele se limitou a nos apresentar um forte motivo para que nos motivássemos no sentido da elevação moral, desejando que alcançássemos a perfeição relativa. Sabemos agora, na condição de aspirantes
ao entendimento dos ensinamentos de Jesus, que ele sempre usava de expressões fortes no esforço de convencer o homem, ainda distante da doação de si mesmo e do desapego de suas posses, e abrir-lhe o coração às coisas divinas que o fariam feliz. Num clima planetário como o que experimentamos em nossos dias, quando significativa parcela da humanidade parece não admitir os princípios norteadores para o bem, e mesmo muitos de nós empenhados na prática do mal, infringindo leis ou simples princípios morais de fácil entendimento, o capítulo do Evangelho segundo o Espiritismo, denominado Sede Perfeitos, é de uma aplicação providencial para os que se fazem sensíveis à verdade. Devemos entender por aquelas palavras pronunciadas pelo Mestre Jesus a perfeição relativa de que a humanidade é suscetível e que a apressa a aproximar-se da divindade, finalidade suprema das divinas leis. Mas ainda assim, carecemos de maior compreensão do que consiste a perfeição a que se refere Jesus. E ele mesmo disse: amai os vossos inimigos, fazei o bem aos que vos têm ódio e orai pelos que vos perseguem e caluniam. Com isso mostra Jesus que a essência da perfeição é o sentimento caridoso, é a prática da caridade, na sua mais ampla acepção, porque ela implica a vivência de todas as outras virtudes. Agora uma música na nossa conversa, momento musical para reflexão. Ouviremos de Roseli Okabe e José Fernando Vidal, Paraíso, na voz de Adail e o coro de Ana Lívia e Fabrício. Existe um céu de amor, quero nele voar, voar para além dessas nuvens no céu, para além desta brisa do mar, além dos sonhos que sonhei. O amor, treino de perfeição, carinho, gesto pro meu irmão. Ser bem-vindo ao paraíso, ser bondoso é preciso, ser irmão. Ó, oh, meu irmão, é preciso voar. Ser bem-vindo ao paraíso, ser bondoso é preciso, ser irmão. Ó, oh, meu irmão, é preciso voar. Voar para além dessas nuvens no céu, para além desta brisa do mar, além dos sonhos que sonhei. O amor, treino de perfeição, carinho, gesto pro meu irmão. Ser bem-vindo ao paraíso, ser bondoso é preciso, ser irmão. Ó, meu irmão, é preciso voar. Ser bem-vindo ao paraíso,
irmão, é preciso voar. São palavras de Jesus. Amai os vossos inimigos, fazei o bem aos que vos têm ódio e orai pelos que vos perseguem e caluniam. Com isso, mostra Jesus que a essência da perfeição é o sentimento caridoso, é a prática da caridade na sua mais ampla acepção, porque ela implica a vivência de todas as outras virtudes. Com efeito, se observarmos o resultado de todos os vícios e mesmo dos simples defeitos, reconheceremos que não há nenhum que não altere mais ou menos o sentimento de caridade, porque todos nascem do egoísmo, do orgulho, que são a sua negação. Porque tudo o que excita exageradamente a personalidade destrói ou, quando menos, enfraquece os princípios da verdadeira caridade, que são a benevolência, a indulgência, o sacrifício e o devotamento. O amor do próximo, estendido até o amor dos inimigos, não podendo aliar-se com nenhum defeito contrário à caridade, é sempre, por isso mesmo, o indício de uma superioridade moral. Disso resulta que o grau de perfeição está na razão direta da extensão do amor ao próximo. Eis porque Jesus, depois de haver dado a seus discípulos as regras da caridade, no que ela tem de mais sublime, lhes disse: sede logo perfeitos, como também vosso Pai Celestial é perfeito. Segundo o Evangelho, o homem de bem é aquele que pratica a lei de justiça, de amor e caridade, na sua maior pureza. Se interroga a sua consciência sobre os próprios atos, pergunta se não violou essa lei, se não cometeu o mal, se fez o bem que podia, se não deixou escapar voluntariamente uma ocasião de ser útil, se ninguém tem do que se queixar dele, se fez aos outros tudo aquilo que queria que os outros fizessem por ele. Tem fé em Deus, na sua bondade, na sua justiça e na sua sabedoria. Sabe que nada acontece sem a sua permissão e submete-se em todas as coisas à sua vontade. Tem fé no futuro e por isso coloca os bens espirituais acima dos bens temporais. O homem de bem, segundo os conceitos cristãos, saberia que todas as vicissitudes da vida, todas as dores, todas as decepções, são provas ou expiações e as aceita sem murmurar. O homem possuído pelo sentimento de caridade e de amor ao próximo faz o bem pelo bem, sem esperar recompensa. Paga o mal com o bem. Toma a defesa do fraco contra o forte e sacrifica sempre o seu interesse à justiça. O homem de bem encontra sua satisfação nos benefícios que distribui, nos serviços que presta, nas venturas que promove, nas lágrimas que faz secar, nas consolações que leva aos aflitos. Seu primeiro impulso é o de pensar nos outros antes que em si mesmo, de tratar dos interesses dos outros antes que dos seus. O egoísmo calcula os proveitos e as perdas que cada ação é generosa, de cada ação. A pessoa caridosa, ao contrário, é boa, humana e benevolente para com todos, sem distinção de raças nem de crenças, porque vê todos os homens como irmãos. Respeita nos outros as convicções sinceras e não lança maldições aos que não pensam como ele. Em todas as circunstâncias, a caridade é o seu guia. Considera que aqueles que prejudicam os outros com palavras maldosas, que fere a suscetibilidade alheia com seu orgulho e seu desdém,
que não recua à ideia de causar um sofrimento, uma contrariedade, ainda que ligeira, quando a pode evitar, falta ao dever do amor ao próximo, distanciando-se das benesses das justas leis divinas. Não tem ódio, nem rancor, nem desejos de vingança. A exemplo de Jesus, perdoa e esquece as ofensas. E não se lembra senão dos benefícios, porque sabe que terá perdão conforme houver perdoado. É indulgente para as fraquezas alheias, porque sabe que ele mesmo tem necessidade de indulgência. E se lembra destas palavras do Cristo: aquele que está sem pecado, atire a primeira pedra. Não se compraz em procurar os defeitos dos outros, nem a pô-los em evidência. Se a necessidade o obriga a isso, procura fazer o bem que possa atenuar o mal. Estuda suas próprias imperfeições e trabalha sem cessar em combatê-las. Todos os seus esforços tendem a permitir-lhe dizer que aguarda o amanhã, que traz em si alguma coisa melhor do que na véspera. Não tenta fazer valer nem o seu espírito, nem os seus talentos às expensas dos outros. Pelo contrário, aproveita todas as ocasiões para fazer ressaltar as vantagens dos seus semelhantes. Uma música na nossa conversa. Autoria dos Espíritos de Vicente Paiva e Ataulfo Alves, pela psicografia de Jorge Risini, nas vozes de Rosali e Gilberto Santa Maria, Louvação a Deus. Vou louvar e desde já, usando a improvisação, no galope da viola que aprendi lá no sertão. Louvo Deus, louvo o Senhor, eu louvo a sua criação. Mas por mais que a gente louve, ainda é pouca louvação. Eu louvo no meu verso o infinito esplendor que jorra do universo, das estrelas do Senhor o amor. Oh, que ternura que Deus pôs nas criações, na pintura de uma rosa ou das colossais constelações. Louvo Deus, louvo o Senhor, eu louvo a sua criação. Mas por mais que a gente louve, ainda é pouca louvação. Também eu louvo Deus, e com muita emoção, o homem não termina em alguns palmos de chão ou não. Seu corpo desce, ele vai pra escuridão, mas a alma se liberta e ganha de novo a amplidão. Louvo Deus, louvo o Senhor, eu louvo a sua criação. Mas por mais que a gente louve, ainda é pouca louvação. O Pai criou as leis para a nossa evolução. Destaco porém uma, ela é a reencarnação, que bom. Se Deus é Pai, Ele tenha compaixão e permite que seu filho aos poucos atinja a perfeição. Louvo Deus, louvo o Senhor, eu louvo a sua criação. Mas por mais que a gente louve, ainda é pouca louvação. O Pai louvo de novo, pois não fez desuniões. Seus filhos vão no espaço, os planetas são irmãos, pois não. Também as almas não estão numa prisão. Comunicam-se com os homens, pois Deus foi quem deu a permissão. Louvo Deus, louvo o Senhor, eu louvo a sua criação. Mas por mais que a gente louve, ainda é pouca louvação. Louvo Deus, louvo o Senhor, eu louvo a sua criação. Mas por mais que a gente louve, ainda é pouca louvação. Louvo Deus, louvo o Senhor, eu louvo a sua criação. Mas por mais que a gente louve, ainda é pouca louvação. Louvo Deus, louvo o Senhor, eu louvo a sua criação. Mas por mais que a gente louve, ainda é pouca louvação. O homem de bem não se envaidece em nada com a sua sorte, nem com os seus predicados pessoais, porque sabe que tudo quanto lhe foi dado pode ser retirado. Usa, mas não abusa dos bens que lhe são concedidos,
porque sabe tratar-se de um depósito do qual terá que prestar contas e que o seu mau emprego é mais prejudicial para si mesmo e que o maior prejuízo dar-se-ia se o pusesse a serviço da satisfação de suas paixões. Se nas relações sociais alguns homens se encontram na sua dependência, trata-os com bondade e benevolência, porque são seus iguais perante Deus. Usa sua autoridade para erguer-lhes a moral e não para os esmagar com seu orgulho. E evita tudo quanto poderia tornar mais penosa a sua posição subalterna. O subordinado, por sua vez, compreende os deveres da sua posição e tem o escrúpulo de procurar cumpri-los conscienciosamente. E é a esta altura das nossas considerações que nos convém fazer uma breve leitura sobre as relações entre superiores e inferiores, isto é, dirigentes e subalternos, remetendo-nos ao item 9 do mesmo capítulo do Evangelho segundo o Espiritismo, do qual colhemos estes ensinamentos, para ali aprendermos também que a autoridade, da mesma maneira que a fortuna, é uma delegação de que se pedirá contas a quem dela foi investido. Não creem, meus ouvintes, que a autoridade seja dada para satisfazer ao fútil prazer do mando, nem tampouco, segundo pensa falsamente a maioria dos poderosos da terra, como um direito ou uma propriedade. Deus, aliás, tem demonstrado suficientemente que a autoridade não é nem uma coisa nem outra. Desde que a pode retirar quando bem lhe apraz. Se fosse um privilégio inerente à pessoa que a exerce, seria inalienável. Ninguém pode dizer, entretanto, que uma coisa lhe pertence quando dele pode ser tirada sem o seu consentimento. Deus concede autoridade a título de missão ou de prova, podendo retirá-la quando necessário. Daí que o homem de bem respeita, nos seus semelhantes, todos os direitos que lhe são assegurados pelas leis da natureza, como desejaria que os seus fossem respeitados. Esta não é a relação completa das qualidades que distinguem o homem de bem. Mas quem quer que se esforce para possuí-las estará no caminho que conduz às demais. Vamos particularizar um pouquinho as nossas considerações segundo o Evangelho, enfatizando que o Espiritismo bem compreendido, mas sobretudo bem sentido, conduz forçosamente aos resultados acima mencionados, que caracterizam o verdadeiro espírita como o verdadeiro cristão, pois um e outro são a mesma coisa. O Espiritismo não cria uma nova moral, mas facilita aos homens a compreensão e a prática da moral do Cristo, ao dar uma fé sólida e esclarecida aos que duvidam ou vacilam. Muitos, porém, dos que creem na realidade das manifestações, não compreendem as suas consequências nem o seu alcance moral. Ou se os compreendem, não os aplicam a si mesmos. Por que acontece isso? Será por uma falta de precisão da doutrina? Não, não é. Porque ela não contém alegorias nem figuras que possam dar lugar a falsas interpretações. É claro, bastante, e isso constitui a sua própria essência, e é isso que lhe dá força para que atinja diretamente a inteligência. Nada tem de misteriosa e seus iniciados não possuem sem nenhum segredo que seja oculto ao povo. Para compreendê-la, seria necessária uma inteligência fora do comum? Não, pois vêm-se homens de notória capacidade que não a compreendem, por fecharem-se no preconceito. Enquanto inteligências vulgares, até mesmo jovens, que mal saíram da adolescência, aprendem com admirável justeza as suas mais delicadas nuances. Isso acontece porque a parte material da ciência não requer mais do que os olhos para ser observada.
enquanto que a parte essencial exige um certo grau de sensibilidade, que podemos chamar de maturidade do senso moral, o que independe da idade e do grau de instrução, porque é inerente ao desenvolvimento no sentido especial, isto é, no sentido moral. Em algumas pessoas, os laços materiais são ainda muito fortes para que o espírito se desprenda das coisas terrenas. O nevoeiro que as envolve impede-lhes a visão do infinito. Eis porque não conseguem romper facilmente com os seus gostos e os seus hábitos por não compreenderem que possa haver coisa melhor do que aquilo que possuem e fazem. A crença nos espíritos é para essas pessoas um simples fato que modifica pouco ou nada as suas tendências instintivas. Numa palavra, não veem mais do que um raio de luz insuficiente para orientá-las e dar-lhes uma aspiração profunda capaz de modificar-lhes as tendências. Apegam-se mais aos fenômenos do que à moral que lhes parece banal e monótona. Pedem aos espíritos que incessantemente as iniciem em novos mistérios, sem indagarem se se tornaram dignas de penetrar os segredos do Criador. São, afinal, os espíritas imperfeitos, alguns dos quais estacionam no caminho ou se distanciam dos seus irmãos de crença, porque recuam ante a obrigação de se reformarem, ou porque preferem a companhia dos que participam das suas fraquezas ou das suas prevenções. Não obstante, a simples aceitação da doutrina, em princípio, é um primeiro passo que lhes facilitará o segundo numa outra existência. Estamos apresentando Sementeira Cristã. Oferecimento Escritório Modelo Contabilidade Informática Serviços de Despachante Escritório Modelo Centro e Estação Pegue Leve Distribuição e Supermercados Cesta Básica Produtos de Limpeza Descartáveis Sucos em Pó e Líquidos Melhores Preços para a sua empresa Distribuição Rua Carlos de Vilhena 4270 Vila Imperador Televendas 16-3707-2870 Loja e Estação Rua Voluntário Mário Mazini, 1902, fone 16-3723-2888. Escolas Pestalozzi, Educação Infantil, Ensino Fundamental, Ensino Médio. Agende uma visita, fone 3711-0100. Pestalozzi educa, humaniza e faz crescer. Escolas Pestalozzi, uma boa educação é para sempre. Acesse www.pestalozzi.com.br. Grafimpress, o verdadeiro papel da impressão. Rua José Bonifácio, 361, Vila Nicácio, 3722-0410 e 3722-0418. Panificadora Pão Nosso, Rua Padre Anchieta, 2163, Centro, 3722-2933. Com estacionamento para clientes. Idefran, Instituto de Divulgação Espírita de Franca, Major Claudiano, 2181, Centro. www.idefran.com.br. Podemos, com razão, qualificar de verdadeiro e sincero seguidor da doutrina racional aquele que se encontra matriculado na escola que o conduzirá a graus mais elevados de moralidade. O espírito já lhe domina mais completamente a matéria e lhe dá uma percepção mais clara do futuro. Os princípios da doutrina fazem vibrar-lhe as fibras que nos outros permanecem mudas. Numa palavra, foi tocado no coração e por isso a sua fé é inabalável. É como o músico que se comove com os acordes, o outro apenas ouve os sons. Reconhece-se o verdadeiro espírita, por exemplo, pela sua
transformação moral e pelos esforços que faz para dominar suas más inclinações. Enquanto um se compraz no seu horizonte limitado, o outro, que compreende a existência de alguma coisa maior, esforça-se para se libertar e sempre o consegue, posto que passou a dispor de uma vontade firme. Assim, a caridade é virtude fundamental sobre o que há de repousar sobre o edifício das virtudes terrenas. Sem ela, não existem as outras. Ela é a mais pura emanação do próprio Criador. É sua própria virtude que estende às criaturas. Amar o próximo como a si mesmo. Fazer pelos outros o que deseja que os outros lhe façam é a expressão mais completa da caridade, porque resume todos os deveres do homem para o próximo. O espírito Elisabeth de França, em mensagem destinada à codificação do Espiritismo e datada de 1862, a iniciou dizendo que a verdadeira caridade é um dos mais sublimes ensinamentos de Deus para o mundo. Entre os verdadeiros discípulos da sua doutrina, deve reinar perfeita fraternidade. Disse ela ainda que devemos amar os infelizes, os criminosos, como criaturas de Deus, para as quais, desde que se arrependam, Ele concede o perdão e a misericórdia, como para nós mesmos, pelas faltas que cometemos contra a sua lei. E asseverou, dirigindo-se ao homem: pensai que sois mais repreensíveis, mais culpados que aqueles aos quais recusais o perdão e a comiseração, porque eles quase sempre não conhecem a Deus, como o conheceis, e lhe será pedido menos do que a vós. Não julgueis, meus queridos amigos, porque o juízo com que julgardes vos será aplicado ainda mais severamente, e tendes necessidade de indulgência para os pecados que cometeis sem cessar. Não sabeis que muitas ações de que são crimes ao juízo divino, mas que o mundo não considera sequer como faltas leves? A verdadeira caridade não consiste apenas na esmola que dais, nem mesmo nas palavras de consolação com que as acompanhais. Não, não é isso apenas que Deus exige de vós. A caridade sublime, ensinada por Jesus, consiste também na benevolência constante em todas as coisas para com o vosso próximo. Podeis, continua ela, vós também, praticar essa sublime virtude para muitas criaturas que não necessitam de esmolas. E que palavras de amor, de consolação, de encorajamento conduzirão ao Senhor. Aproximam-se os tempos, ainda uma vez vos digo, em que a grande fraternidade reinará sobre o globo. Será a lei do Cristo que regerá os homens. Somente ela será freio e esperança, e conduzirá as almas às moradias dos bem-aventurados. Amai-vos, pois, como os filhos de um mesmo Pai, não façais diferenças entre vós e os infelizes, porque Deus deseja que todos sejam iguais. Não desprezeis a ninguém. As leis divinas permitem que os grandes criminosos estejam entre vós para vos servirem de ensinamento. Brevemente, quando os homens forem levados à prática das verdadeiras leis de Deus, esses ensinamentos não serão mais necessários, e todos os espíritos impuros serão dispersados pelos mundos inferiores de acordo com suas tendências. Deveis a esses de que vos falo o socorro de vossas preces. Eis a verdadeira caridade. Não deveis dizer de um criminoso: ele é um miserável, deve ser extirpado da face da terra. A morte que se lhe inflige é muito branda para uma criatura dessa espécie. Não, não. Não é assim que deveis agir. Pensai no vosso modelo, que é Jesus,
Que diria ele se visse esse infeliz ao seu lado? Com certeza haveria de lastimá-lo, considerá-lo como um doente, muito necessitado, e lhe estenderia a mão. Não podeis, na verdade, fazer o mesmo, mas pelo menos podeis orar por ele, dar-lhe assistência espiritual durante os instantes que ainda deve permanecer na terra. O arrependimento pode tocar-lhe o coração se orardes com fé. É vosso próximo como o melhor dentre os homens. Sua alma, transviada e revoltada, foi criada como a vossa para aperfeiçoar-se. Ajudai-o, pois, a sair do lamaçal. Eis aqui uma mensagem de grandes ensinamentos contida no Evangelho segundo o Espiritismo e ditada aos médiuns da codificação pelo Espírito, que se diz uma rainha de França e serve para nos convencer de que devemos nos preocupar com a prática da caridade, até mesmo em observância à máxima, fora da caridade não há salvação. Com este prefixo, Sementeira Cristã apresenta Em Nossa Dimensão, trazendo notas, informações e divulgação de eventos e promoções de interesse das instituições espíritas de Franca e região. Programação de palestras da instituição Belém Casa do Pão no próximo mês de abril, dia 6, Olhai os Pássaros do Céu, o Necessário e o Supérfluo sob a Ótica Espírita, expositora Tatiane Cassiano. Dia 13, O Perdão na Visão Espírita, com Matheus Barbosa de Oliveira. Dia 20, Honrai o Vosso Pai e a Vossa Mãe, com Sandra Mara Pimenta. Dia 27, Noções Básicas do Espiritismo, com Carlos Gimenez. As palestras serão sempre às quartas-feiras, às 20 horas. Belém, Casinha do Pão, Rua Isméria, Andrade Teixeira, 1930, Jardim Luísa. O Centro Espírita Dona Nina dá início em 2016 à evangelização infantil, todos domingos das 19 às 20 horas, para crianças de 3 aos 10 anos de idade. Ao final da evangelização, elas receberão passes. Evangelize suas crianças. Aproveite também para encaminhar seus filhos à Premocidade desde que elas tenham de 11 a 14 anos. O Centro Espírita Dona Nina oferece essa facilidade também aos domingos das 19 às 20 horas. Há também passes ao final das atividades. Endereço do Centro Espírita Dona Nina, Rua Euclides Barbosa Leme, 411, Vila Santa Helena. O Movimento Espírita de Franca já se prepara para a 66ª Semana do Livro Espírita de Franca, que começará no dia 16 de abril próximo, estendendo-se até o dia 24 do mesmo mês, nas dependências da Fundação Espírita Judas Iscariotes, e contará com oradores de Franca e várias localidades do Brasil. O público contará também com oferta de livros espíritas e produtos correlatos com descontos especiais. Oportunamente divulgaremos o programa completo da 66ª Semana do Livro Espírita de Franca. 34ª Semana da Família, realização da USE Regional Franca, com um intercâmbio de oradores entre as casas espíritas da regional. O evento será de hoje até 26 deste mês, sob o tema central Atitudes no Lar e na Sociedade. Oriente o visitante que você receberá, informando-lhe a melhor maneira de chegar à sua instituição. A nossa confreira Jandira Barbosa, a Janda, da Floricultura Janda, pede que divulguemos que o Centro Espírita Lar de Ismalha também terá sua Semana Cultural Doutrinária. Será a 20ª Semana Espírita Lar de Ismalha, também com oradores, levando luz às consciências do dia 28 de março ao dia 2 de abril. Já no dia 28 deste mês, teremos Ivo Indiano de Oliveira com o tema O Verdadeiro Espírita, com a presença musical de Maciel de Andrade ao violão.
Nos dias subsequentes, teremos expositores como Moacir Raimundini Filho, Cassiano Pimentel, Joel Barbosa Oliveira, Antônio Aurélio Betarello e Josiane Barbosa Oliveira, com as presenças musicais de excelentes artistas da boa música francana. E nos dias 25, 26 e 27 deste, teremos também a Comenesp, Confraternização das Mocidades Espíritas do Nordeste e do Norte do Estado de São Paulo. O evento será sediado em Pedregulho, sob o tema central Sentimento, a Força de um Idealista. Informações com detalhes você terá com Alisson no telefone 16992116019 ou com o Fabiano, telefone 16981223426. Informamos que o Grupo Espírita Luz e Amor deu início ao COEM, Centro de Orientação e Educação Mediúnica, no dia 16 de fevereiro último. As atividades do grupo dão-se nas terças-feiras, às 20 horas. Ligue 16 99989-2439 e obtenha mais informações. Centro Espírita Dona Nina convida a todos para as palestras que serão realizadas hoje e no próximo dia 27. Corrigindo o que havia sido anunciado aqui, a palestra do Dr. Rodolfo Moraes sobre o tema Em Nome de Deus será no dia 27 às 19 horas. Repetindo mais uma vez, Centro Espírita Dona Nina é na rua Euclides Barbosa Leme, 411, Vila Santa Helena Franca. A seguir, no Sementeira Cristã, Claramente Vivos. Hoje vamos ouvir mensagem que fora dirigida aos seus queridos, especialmente ao seu filho Nego, pelo Espírito de Maria Filomena de Jesus, que confirma seu amor de mãe zelosa e recomenda trabalhar arrebanhando corações para a verdade cristã. Refere-se a amigos comuns a ambos, sobre os quais informa estarem no mundo espiritual, ocupados na causa do bem. Vamos ouvi-la na interpretação do nosso companheiro Eury Carvalho. Nego, meu filho, estou suplicando à Mãe de Jesus que nos abençoe, a fim de podermos permanecer fiéis aos compromissos que abraçamos. O túmulo não é prisão para uma mãe que ama, nem a morte é o fim dos sentimentos que ligam os seres. Após escrever-lhe, ainda marcada pelas impressões do corpo, cansada de uma existência muito longa, posso retornar amparada pelo benfeitor Alfredo Júlio e pelo Francisco, a fim de dizer a você do amor que permanece unindo-nos. Não foi o acaso que trouxe você para nossa casa. Hoje eu sei que você era o filho do coração, que ficou no passado e a carne não pôde receber, no entanto, não sendo menos amado do que os outros. As ligações do Espírito, meu filho, são fortes vínculos que nos prendem uns aos outros nas viagens da evolução, ajudando-nos no crescimento para Deus. Por essa razão, tenho estado em casa e convivido com os nossos familiares, procurando ajudar a Marieta, a Julieta, o João, a Antonieta, sem me esquecer da nossa Teresa, a querida nora, que vem conduzindo seu fardo conforme a vontade de Deus. O nosso Adolfo já se encontra renovado e agora menos sofrido, porque compreende os desígnios do Pai e se submete a eles, preparando-se para auxiliar melhor e mais a família. O filho chegou aqui muito aflito, e o seu pai, com o apoio dos guias espirituais,
trabalhou para acalmá-lo e fazê-lo compreender a realidade para a qual não estava preparado. Hoje, felizmente, tudo está normalizado e bem. Acompanho você, meu neguinho, nas suas tarefas de amor e sinto-me feliz por haver sido a sua mãezinha da alma e ter recebido da sua fé as lições, as palavras que me alertaram para a vida espiritual. Deus sabe quanto elas me foram úteis e como as recordo até hoje. Prossiga, meu filho, na sua tarefa de demonstrar a imortalidade e consolar os sofredores do mundo. A vida na Terra é uma conquista para ser gozada depois. Sábio é aquele que se utiliza com elevação de todas as oportunidades, porque nenhuma delas ficará perdida. Continue trabalhando com esse entusiasmo que Deus lhe deu e arrebanhe os corações para a fé. Eu abençoo a nossa Mônica e as crianças, agradecendo a nosso Pai pela felicidade da família que lhe concedeu. Permaneça quanto possível apoiando seus irmãos e familiares, e sempre que houver ocasião, fale do amanhã, do Espírito, que é a certeza maior da vida, de que ninguém foge. O João Francisco abençoa o seu coração generoso e pede para que eu informe que, além do nosso amado Alfredo Júlio, estão com a nossa caravana uberlandense, entre outros trabalhadores do bem, os nossos, seu Toninho e Dona Maria Rezende, a professora Angélica Alessandra e sua mãe, a veneranda senhora Risoleta de Monte Alegre, que me fazem portadora de carinhos aos seus familiares e aos trabalhadores da luz. Também faz parte do nosso grupo a irmã Dona Ondina, de Araguari, que continua como missionária do amor e da caridade, cada vez mais feliz. Meu nego, chega o momento de interromper esta carta. Nunca pensei que na minha pobreza eu viesse a escrever como venho fazendo. Mulher humilde e simples, não estava acostumada com esta arte. Perdoe, portanto, a sua mãezinha, se acaso não escreveu bonito e certo, procurando ler, além das palavras, o que está no meu íntimo e ainda não aprendi a exteriorizar. Abraçando você, a Mônica, os netinhos, a Marieta, o João, a Antonieta e a Julieta num só amplexo, beijo você, meu filho, a sua pobre mãe, Filomena, Maria Filomena de Jesus. A doutrina espírita em Franca e em todo o Brasil conta com uma maneira fácil e barata de divulgar seus conceitos segundo a codificação de Allan Kardec. É que o IDEFRAN, Instituto de Divulgação Espírita de Franca, administra um dos clubes do livro espírita mais antigos do Brasil. O Clube do Livro Espírita, administrado pelo IDEFRAN, distribui mensalmente 4 opções em ciência, romance, filosofia, mensagens, autoajuda, etc., a preço de clube. Você pode retirar seu livro obrigatório mensal ou os 4 livros distribuídos no mês na secretaria do IDEFRAN, ou recebê-los no endereço que indicar, mediante o acréscimo de uma taxa, desde que no perímetro de entrega de Franca. Se você mora em outra cidade, ligue área 16-3721-8282 ou envie um e-mail para o IDEFRAN. IDEFRAN@idefran.com.br
ou acesse o site www.idefran.com.br e saiba como fazer para receber seus livros em sua cidade. Clube do Livro Espírita do Idefran. Rua Major Claudiano, 2185, Centro, Franca, São Paulo. CHB Sistemas. Dia após dia, cuidando dos sistemas de sua empresa. Esta empresa atende aos setores calçadistas e de agronegócios. Endereço: Avenida Antônio Barbosa Filho, 1005, Jardim Francano. Acesse o site www.chb.com.br ou acesse facebook.com/chbsistemas ou ainda o e-mail atendimento@chb.com.br. Alcirinha, a sua pergunta na sessão Pergunta e Resposta não poderá ser respondida hoje devido a problemas técnicos na gravação, mas fica a promessa de respondermos na próxima semana. Coragem da fé. Irmãos queridos, diante dessa crise que se abate sobre nosso povo, face essa onda de pessimismo que toma conta dos brasileiros, frente aos embates que o país atravessa, nós, os seus companheiros, trazemos na noite de hoje a nossa mensagem de fé, de coragem e estímulo. Estamos irradiando-a para todas as reuniões mediúnicas que estão sendo realizadas neste instante, de norte a sul do Brasil. Durante vários dias, estaremos repetindo a nossa palavra a fim de que maior número possível de médiuns possa captá-la. Cada um destes que sintonizar nesta faixa vibratória dará sua interpretação de acordo com o entendimento e a gradação que lhe forem peculiares. Estamos convidando todos os espíritas para se engajarem nesta campanha. Há urgente necessidade de que a fé, a esperança e o otimismo renasçam nos corações. A onda de pessimismo, de descrédito, de desalento é tão grande que mesmo aqueles que estão bem intencionados e aspirando a realizar algo de construtivo e útil para o país, em qualquer nível, veem-se tolhidos em seus propósitos, sufocados nos seus anseios, esbarrando em barreiras quase sempre intransponíveis. É preciso modificar esse clima espiritual. É imperioso que o sopro renovador de confiança, de fé, nos altos destinos de nossa nação, varra para longe os miasmas do desalento e do desânimo. É necessário abrir clareiras e espaços para que brilhe a luz da esperança. Somente através da esperança conseguiremos de novo arregimentar as forças de nosso povo sofrido e cansado. Os espíritas não devem engrossar as fileiras do desalento. Temos o dever inadiável de transmitir coragem, infundir ânimo, reaquecer esperanças
e despertar a fé. Ah, a fé no nosso futuro. A certeza de que estamos destinados a uma nobre missão no concerto dos povos, mas que a nossa vacilação, a nossa incúria, pode retardar. Responsabilidade nossa, tarefa nossa, estamos cientes de que tudo isto e nos deixamos levar pelo desânimo. Este vírus de perigo inimaginável. O desânimo e seus companheiros, o desalento, a descrença, a incerteza, o pessimismo andam juntos e contagiam, muito sutilmente, enfraquecendo o indivíduo, os grupos, a própria comunidade. São como um cupim a corroer no silêncio as estruturas. Não raras vezes, insuflado por mentes em desalinho, por inimigos do progresso, por agentes do caos, esse vírus se expande e se alastra, por contágio, derrotando o ser humano antes da luta. Diante desse quadro de forças negativas, tornam-se muito difíceis quaisquer reações. Portanto, cabe aos espíritas o dever urgente de lutar pela transformação deste estado geral. Que cada centro, cada grupo, cada reunião promova nossa campanha. Que haja uma renovação dessa psicosfera sombria e que as pessoas realmente sofredoras e abatidas pelas provações rudes encontrem em nossas casas um clima de paz, de otimismo e de esperança. Que vocês levem a nossa palavra a toda parte. Aqueles que possam fazê-lo, transmitam-na através dos meios de comunicação. Precisamos contagiar o nosso movimento com estas forças positivas a fim de ajudarmos efetivamente o nosso país a crescer e caminhar no rumo do progresso. São essas forças que impelem o indivíduo ao trabalho, a acreditar em si mesmo, no seu próprio valor e capacidade. São essas forças que o levam a crer e lutar por um futuro melhor. Meus irmãos, o mundo não é uma nau à matroca. Nós sabemos que Jesus está no leme e que não iremos sossobrar. Basta de dúvidas e incertezas que somente retardam o avanço e prejudicam o trabalho. Sejamos solidários, sim, com a dor do nosso próximo. Façamos por ele o que estiver ao nosso alcance. Temos o dever indeclinável de fazê-lo, sobretudo transmitindo o esclarecimento que a doutrina espírita proporciona. Mas que também a solidariedade exista em nossas fileiras, para que prossigamos no trabalho abençoado, unidos e confiantes na preparação do futuro de paz por todos almejados. E não nos esqueçamos que se o Brasil é o coração do mundo, somente será a pátria do Evangelho se este Evangelho estiver sendo sentido e vivido por cada um de nós. Esta mensagem foi psicografada pela médium Sueli Caldas Schuber e o espírito que a fez foi Eurípides Barçanufo. O lar é o primeiro templo em que podemos e devemos realizar a nossa integração com a esfera superior. Com esta observação do espírito Nina Aroeira, pela psicografia de Chico Xavier, encerramos o nosso Sementeira Cristã, agradecendo a todos pela audiência. O Sementeira Cristã pode ser ouvido também pela internet. Em tempo real, www.radioimperador.com.br. A qualquer hora, www.idefran.com.br. Apresentaram Eurípides Mendonça, Nara Carlone, participação de Eury Carvalho, inserção virtual, Antônio Carlos Essado, áudio e sonoplastia, Luiz Gabriel.
Que Jesus nos abençoe a todos e fiquem agora com a celebração de nossos irmãos católicos. IDEFRAN, Instituto de Divulgação Espírita de Franca, com o apoio de Escritório Modelo, Contabilidade Informática, Serviços de Despachante, Peg Leve, Distribuição e Supermercado, Grafimpress, o papel real da impressão, Escolas Pestalozzi, uma boa educação é para sempre, e Panificadora Pão Nosso, com estacionamento para clientes. Apresentou Sementeira Cristã.